Fala galera, beleza? Wagner Faria dos Santos aqui mais uma vez e hoje a gente vai partir para a criação do nosso banco de dados e da nossa tabela de login para que a gente possa uh, desenvolver na próxima aula a nossa tela de login aí que muita gente está tendo dificuldade. Uh, eu estou fazendo alguns vídeos aí um sequenciado para poder é, ajudar o pessoal aí né. Me redimir aí de ficar tanto tempo sem compartilhar material com vocês, beleza? Bom, vamos lá. Já estou aqui com o meu mim aberto. Eu vou entrar como root e aí nós vamos criar o nosso banco. Tá aqui, entramos. Então, quando você for criar um banco, você clica em base de dados, você vai definir o nome do banco, né? Eu vou colocar aqui contas apagar eu já aproveito e já seleciono tudo tá para me definir meu usuário criar bom já temos a nossa base aqui criada note que ela não tem nenhuma tabela e precisamos aqui de, de um usuário para utilizar eu não gosto de ficar utilizando o root então eu vou criar nosso usuário vem aqui em privilégios vou colocar a ddn user o user account contas a pagar geralmente é local host, tá? Ou máquina local. Ctrl V, Ctrl V, a senha a mesma do nome. Aqui eu não vou mexer nos privilégios para ele ter esse privilégio só nesse banco e executo. Pronto. Já foi criado o nosso usuário aqui. Então já temos acesso ao nosso banco de dados. Beleza, galera? Bom, uh, vamos acessar o nosso banco aqui, contas a pagar. E agora a gente vai começar a criar uma nova tabela aí. Para todo o sistema você tem que partir de algum lugar, certo? Então o mínimo que eu sei para qualquer sistema que eu vou fazer é que eu tenho um usuário, que eu tenho uma senha, certo? Se você vai permitir e-mail, outros dados a gente pode definir isso mais tarde. E eu preciso sempre, eu gosto de trabalhar sempre com uma chave primária para me é não permitir duplicidade aí, entendeu? Fica até mais fácil. Então, eu vou pegar aqui minha tabela usuário. Certo? Vou criar uma tabela usuário. Vou pôr normalmente aqui 5. E vou dar um executar. Prontinho. Ele já criou aqui para mim. Eu vou colocar aqui usuário id. É um, um tipo inteiro. Uh, eu vou colocar aqui auto incremento. E eu vou definir esse campo como chave primária, tá vendo? Se eu não executar aqui, esse campo já virou primária. Uh, eu vou colocar aqui nome. Eu vou, vou, vou deixar o nome, é, nome depois primeiro, para ficar fácil até na visualização. Login, ele vai ser um varchar. Eu vou pôr aí de 20, que a gente vai gerar isso aí. Eu não vou permitir nulo. A senha, eu vou colocar um varchar de 50, que depois a gente vai criptografar essa senha, um nome um varchar de 100 e o meu status, status, vamos pôr status, né? status int c0 c1 Beleza? Então depois a gente vai provavelmente incrementar esse banco, colocar coisas novas, tudo, mas inicialmente a gente vai Crie uh, aqui, para você criar, você clica em executar, mas vamos supor que você colocou lá só com quatro campos, você pode vir aqui e adicionar quantos campos você quiser, certo? Então, eu vou colocar 10 aqui. Uh, uma coisa que eu tenho uh, prática de fazer é não excluir informações do banco. Então... Por exemplo, você tem um cadastro lá de um usuário que está atrelado com gerente, com supervisor. Se você excluir um, um dado desse, você vai acabar é, dando erro no banco, certo? a não ser que se apague tudo. Então, eu consigo, eu, eu costumo marcar ele aqui, ó, só para vocês ter ideia, se for excluído, se ele for excluído eu não exibo, tá? Eu sei que ele vai estar tá no banco e eu não exibo isso para nosso usuário certo então aqui já tá tudo ok como eu vou tratar eu vou trabalhar com ele com nível hierárquico certo uh, então eu vou definir aqui um perfil para esse usuário beleza uh, um e-mail vamos colocar aqui um e-mail né que é para onde vai ser enviada a notificação por, deduzo da seguinte forma, por eu trabalhar com perfil, então eu vou ter um usuário de um nível hierárquico maior ou outro menor, então provavelmente o de nível maior tem que ser notificado por algo que o de nível menor fez, então é por isso que a gente vai utilizar o e-mail nesse caso, beleza? Eu vou colocar aqui um, um campo foto, eu vou baixar um aí de 100, não precisa de tudo isso porque eu vou permitir o usuário trocar a foto dele, certo? Então aí já fica, a gente já tem bastante coisa legal aí para trabalhar. Beleza, galera? Então agora eu vou gravar, eu vou criar esse banco. Peraí, peraí, eu cliquei no botão errado, ele adicionou campo. É aqui, ó, É guardar. Isso, agora sim. Pronto. Já tem aqui meu meu banco contas a pagar, certo? Meu campo usuário. Então, agora a gente vai começar a fazer uma... Vamos deixar configurada para a próxima aula. Deixa eu fechar isso aqui. Fechar tudo. Eu vou vir aqui no... Deixa eu fechar o EAD, né? Que eu estava mexendo aqui para pôr os cursos para vocês. E eu vou vir em contas a pagar. Arquivos código fonte, application, hum, config. Em config eu vou vir aqui no meu database, e a gente vai deixar o nosso database já configurado, ok? Então, é, quando eu disse para vocês aí que eu ia fazer por partes, era justamente para facilitar a vida de vocês, e não ficar uma aula muito cansativa, certo? Daqui aqui, carregou. Então, meu banco é local, host, é meu servidor, o meu usuário é contas a pagar, o meu password é contas a pagar, e meu database é contas a pagar. Aqui eu já fiz em um outro sistema para outro cliente que eu usava o SQL Server, tá? Então a gente tem que instalar um driver, tem algumas coisas. Então neste caso a gente vai usar local no PHP e no PHP mais de mim, beleza? Vou dar um salvar aqui, uh, file save só para vocês verem como funciona. Eu vou... é que eu dei um salvar como porque eu já tinha dado um Ctrl S. Eu vou fazer só uma alteraçãozinha aqui, ó vou e volto e vou vir aqui agora sim. vocês percebam que quando ele está aqui em negrito é porque ele não está salvo então você vem aqui salvar já voltou então já temos a nossa o nosso banco de dados salvo uh, se ele tiver com um erro quer ver eu vou mostrar isso para vocês já para vocês entenderem aí que eu quero explicar ponto por ponto deu um F5 aqui na tela não deu problema mas vamos supor que eu venha aqui e coloque uma senha incorreta, certo? Ele vai vir aqui. Como eu habilitei, ó, ele deveria. Quando você habilita lá, né? Ele, ele daria problema aqui. Mas como não deu, tudo bem. Eu vou mostrar isso para vocês na próxima, na, prim, na primeira aula que a gente for fazer o login, o porquê porque ele dá erro aqui. Beleza? Então, um, vou deixar isso para uma próxima aula. Certo galera, então agora nós já temos aqui uh, o nosso uh, CodeNighter funcionando, já temos o nosso banco de dados funcionando e agora a gente vai começar a trabalhar de uma maneira diferente do que eu trabalhei com vocês. Certo, então eu vou vir aqui. Ó, eu vou deixar esse controller, eu vou criar um novo controller aqui, aqui o PHP. Eu vou pôr aqui usuário. Uh, detalhe. Uma coisa que eu aprendi até com um comentário de um de vocês aí que trabalhou com Linux e o, ele, você, eu não lembro agora quem é, mas um de vocês aí me passou que o, o Linux é, é, é Sensitive Case, né? Então o que acontece? O meu controller, o meu modo tem que ser maiúsculo para que eu possa usar ele. De, quer ver? Ó, vou dar um finalizar. Criei. Pode ver que a primeira letra está maiúscula. Por quê? Porque dentro dele, ó, eu vou copiar aqui a minha classe, ó, minha classe Welcome está em maiúsculo, então eu tenho que fazer da mesma forma. Eu vou fazer aqui minha classe é Usuário, certo? Usuário, então eu já tenho a nossa classe Usuário pronta e criada. Na minha classe Usuário, eu vou tirar esses comentários, já vamos começar a deixar pronto para nós começarmos na tela de login e é o que a gente vai trabalhar. A uh, função login, certo? Então aqui eu vou carregar a minha View login. Depois, quando a gente cria, tudo vai estar tá funcionando. Nesse primeiro momento, eu só quero deixar o nosso controller login pronto, certo? Em maiúsculo, a minha model novo arquivo PHP usuário, certo? Finalizar, eu vou deixar ele pronto, ok? Para que a gente possa trabalhar na próxima aula, então veja: eu vou ter o par o usuário, o usuário, provavelmente nas minhas views, eu vou ter minhas views aqui, tranquilo, galera? Bom, por hoje a gente vai fechar com isso aqui. Na próxima aula a gente volta e dá continuidade aí com a nossa tela de login para que a gente tenha mais facilidade aí no que vocês tiveram dificuldade, beleza? É, não esqueçam aí de curtir, de compartilhar e Se inscreva no canal Ative os likes Porque a gente vai estar tá dando andamento nesse projeto Eu vou estar tá finalizando outro um, Criando um sistema em Condinator Com, Gniter, com Admin LTE Então bastante coisa vai estar tá saindo Ok? Valeu galera Até a próxima